change, looking for pain, pulling a mob, pushing a train. I'll never stop, skip to a lane, pick up the pieces and go rearrange. Oh, vocês estão aqui, galera? Opa, tudo bem? Lembrando aí pra vocês, tá? Se inscreve no canal, deixa o like, viu? Bora pro vídeo. Dá uma movimentada, bolotas. Essa música é boa pra highlight. Todo mundo pegou meu injetor. Por isso que o Noel tá tão cheio, cara. Por isso que o Noel tá demorando 3 semanas pra ele ter um highlight. Tá com a agenda lotada. Presta atenção, vou lá você fala tipo no modo normal. Toma, toma pau, toma pau, toma pau, toma pau, toma pau, toma pau. Jesus. Vai, pita. Caralho. Não deu nem tempo de reação pro cara.